O equipamento é ideal para atender a qualquer pessoa apaixonada por café. Ele tem a capacidade para torrar 1 quilo de grãos, mas a tecnologia é de maquinário de grande porte. Hoje, com a cultura principalmente dos cafés especiais em crescente, tendo como base 10% ainda do mercado consumidor nacional tomando esses cafés, a gente quis fazer com que fosse mais acessível ao público, fosse mais acessível ao consumidor final e que todas as pessoas pudessem preparar e torrar o seu próprio café, não ficando refém mais das grandes empresas ou propriamente refém de gôndola de supermercado. Com esse tablet, todo o processo de torra é controlado. Este equipamento tem como controle fluxo de ar, temperatura, né? Então você consegue fazer um monitoramento dela através de software. Que você consegue fazer todo o perfil de torra, traçar todo o perfil de torra do processo da torra. O processo de torra é de extrema importância para potencializar as características sensoriais do café. E ele vai refletir exatamente no sabor da bebida que tomamos na xícara. Durante a torra que a gente consegue potencializar todo o trabalho da produção. Na torra que a gente vai destacar as características de acidez ou de doçura que o grão tem. É na torra que a gente vai fazer um trabalho de valorização do sensorial daquele café. Pode ser que a gente deixe o café apagado na torra, então é importante fazer vários perfis. O equipamento desse é ótimo para isso, desenvolver perfis de torra, conhecer o sensorial do café, definir o melhor e aí sim você sempre torrar o café extraindo o maior potencial dele. Jefferson aprovou o equipamento. Uma máquina que tem resposta muito boa durante os períodos de torra, e o que dá flexibilidade para desenvolver vários perfis, trabalhar com torras rápidas, torras demoradas, lentas, para mais caramelização dos cafés. Fácil manuseio, muito dinâmica, instalação super simples, põe na tomada e liga um computador ou um tablet do lado. Excelente equipamento. O equipamento é produzido pela empresa Carmomac, que há mais de 20 anos atua no segmento de equipamentos para torrefação, moagem e empacotamento de café. A Carmomac ela já está há 28 anos no mercado, ela se deu início com o seu José do Carmo num espaço de 26 metros quadrados na casa dele e ela foi crescendo, foi ganhando mercado. Hoje nós estamos sim entre as três principais indústrias de equipamentos para torrefações no mercado, no cenário nacional. Já estamos espalhados nos 5 continentes e o seu José do Carmo, com o auxílio dos filhos, foi crescendo. Foram um passo de cada vez e hoje a nossa empresa já tem uma fatia grande que atende desde a dona de casa até a grande indústria com igualdade.